pode digitar pra mim como é que ficou a extra? Matriz inversa da matriz 3, 5, menos 1, 7. Beleza. Mas não podia usar técnica mágica, né? Tinha que fazer pela definição, certo? Pela definição, primeiro a gente supõe que a matriz inversa vai ter a cara A, B, C e D. E nós sabemos que a matriz inversa é uma matriz tal que quando multiplicada pela sua inversa gera qual matriz? A matriz identidade, 1, 1, 0, 0. Como é que é produto de matrizes? Linha multiplica coluna, 3A mais 5C, depois 3B mais 5D, menos A mais 7C, menos B mais 7D. Esta matriz, que é o produto da matriz pela sua inversa, tem que gerar a matriz identidade. Já que tem que gerar a matriz identidade, o que que nós sabemos sobre a igualdade de matrizes? A11 igual a A11. 3A mais 5C igual a 1. A12, aliás, A21, né, segunda linha, primeira coluna, que é menos A mais 7C, é igual a esse elemento aqui. Me ajudem, o que a gente pode fazer para resolver bem rápido isso aí? Pode ser, isola numa, substitui na outra, certo? Porém, eu acho que isso pode dar trabalho, eu vou multiplicar essa por 3 e vou somar, que aí o A desaparece. Tu deixa? Multiplicando por 3 dá 3A, multiplicando por 3 dá 21, tudo bem para vocês? 3 vezes 0 é 0, né? Aí soma, ó, dá 0, aqui dá 26C, 1, tá multiplicando, passa, C igual a 1, 26 avos, certo? Como é que eu acho o A agora? Substitui, né? Essa equação não era menos A mais 7C igual a zero? Não era isso? Então vai ficar menos, passar para lá mais, né? 7 vezes 1, 26 avos igual a A. A igual a 7, 26 avos. Achei o A. Só falta achar o B e o C, não é isso? 3B mais 5D é igual a zero. E depois, menos B mais 7D é igual a 1. Vamos fazer a mesma técnica? Acho que ficou prático, né? Vamos multiplicar por 3. 3 vezes 7, 21. 3 vezes 1, 3. E vamos somar. Zerou. 26D. 3. Está multiplicando, passa. D igual a 3 sobre 26. Finalmente, eu posso achar o B. Substituindo, esta equação era menos B mais 7D igual a 1. O menos B passa para lá mais B, o mais 1 passa para cá menos 1. Vai ficar B igual a menos 1 mais 7 vezes D. E quanto era o D? 3, 26. Então o B ficou igual a menos 1 mais 21, 26 avos. Vamos colocar aqui no lugar do menos 1, menos 26 sobre 26? Tu entende isso? Que menos 1 é menos 26 sobre 26? Não é 26 sobre 26 é 1, né? Quanto é que vai ficar então? Menos 26 sobre 26 mais 21 sobre 26? Menos 5 sobre 26. Obrigado. B igual a menos 5, 26 avos. Quem é a matriz A menos 1 que nós desejávamos desde o início? Quem é a matriz inversa da matriz A? 7, 26 avos. 5 menos 5 sobre 26, obrigado. 1, 26 avos. E 3, 26 avos. A pergunta é, olhando para a matriz original e olhando para a sua inversa, você percebe alguma semelhança? Qual? Só para a gente relembrar a técnica mágica, pode usar na prova para conferir se tu acertou. Diagonal secundária está com sinal trocado. Ah, tá. Os elementos da diagonal principal estão trocados. O 7 veio para cima, o 3 foi para baixo. E o sinal da
Os sinais dos elementos de diagonal secundária foram trocados. Ali apareceu um menos e ali apareceu mais. E que número é aquele ali embaixo? 26. Quê? Ah, é o determinante? Deixa eu ver. 3 vezes 7? 21 menos menos 5. 26. Bah, tem aquela dica mágica, né? Se tu quiser inverter uma matriz 2x2, tu troca os elementos da principal, inverte o sinal dos elementos da secundária e divide todos pelo... Pronto, achou a inversa. Mas é óbvio que eu não vou te pedir para fazer isso na prova, ainda mais com uma questão de desafio, porque isso não é desafiador. Não é desafiador! E eu quero que te desafiar. Por isso que eu quero que tu faça pela definição. Mas aí depois de finalizado, para tu garantir que deu certo, né? Tu vai lá e faz a técnicazinha mágica para conferir. Ontem aconteceu isso, eu tava fazendo a minha provinha lá, né? Bem feliz, arredondo, estudei exatamente o que caiu. E aí terminei a prova, pedi pro professor, posso dar uma conferidinha na calculadora, que eu fiz a munheca, né? Mas posso dar uma conferidinha na calculadora para ver se deu certo, né? Aí o cara joga na calculadora lá os dados só para ver se não deu uma bobeirinha, né? E aí dá aquela felicidade quando tu acerta, né? Que alegria! Muito obrigado pela paciência e pela atenção. Estudem para a provinha, não se esqueçam. Para na próxima aula a gente não ter surpresas. Valeu, galerinha! É.